Vamos lá. Mais uma tardezinha de pedal. Vixe Maria. Eita, um sabão. É, Rodrigo, tu lembra daqui, né? Teve alguém que caiu aqui, não sei quem foi. E o Rodrigo se divertiu, achou graça.
Eita, cansaço. A piscina tá bonita, não tá? Bora, Filipão! E aí, galera? Tudo bom? A estradazinha tá castigada já, viu? Tá castigada já aqui a estrada. Começou a castigar. O inverno pegar valendo. Eita, sabão! Já dá pra aumentar o ritmo. Acabar a barreirinha.